Olá para você que acompanha a programação da TV Encontro das Águas. No Papo Imobiliário de hoje, vamos falar sobre organização de ambientes com dicas de uma personal organizer. E se você não quer errar na hora de decorar a sua casa com móveis de metal, confira todas as dicas sobre como este tipo de peça pode ser utilizado. Entre, seja bem-vindo, o programa Papo Imobiliário começa agora. A vida moderna nas grandes cidades fez surgir um tipo de profissional especializado em auxiliar as pessoas e minimizar os problemas causados pela falta de tempo e espaço. Seja no ambiente de trabalho ou na sua própria casa, são os chamados organizadores profissionais ou personal organizer. Seu objetivo é otimizar espaços, facilitar acesso aos objetos, pensar em alternativas, dar soluções econômicas, estéticas e sustentáveis para seus clientes. Os benefícios deste trabalho vão desde a economia de tempo e dinheiro até aumento de bem-estar e conforto. Hoje, no Papo Imobiliário, eu converso com a personal organizer, uma das precursoras da profissão aqui em Manaus, a Lise Oliveira. Seja bem-vinda, Lise, ao Papo Imobiliário. A Lise, inclusive, né, já tirou o Oliveira do nome para se tornar Lise Organizadora? Organiza. Organiza. É. Já todo mundo conhece como Lise Organiza, de tão organizada que ela é. Com certeza. Meus parceiros aqui em Manaus, eles falam, pode tirar esse Lise, esse Oliveira e ficar só Lise Organiza, porque já é até RG, já, de tanto tempo. E para quem está nos assistindo agora, Lise, está se perguntando, é uma profissão? Como é que isso funciona? Explica para quem está nos assistindo agora o que, que é essa profissão, o que, que realmente vocês fazem. Como você falou, né? A gente está aqui para facilitar, para trazer praticidade para o dia a dia das pessoas. Como você já fez uma bela introdução aí, essa organização no dia a dia gera economia de tempo, gera tempo de qualidade para outras coisas, onde você vai ter tempo para yoga, para ler um livro, para ficar com os filhos no shopping, qualquer lugar. Porque agora a sua casa acaba tendo um endereço. Assim como você sai e retorna, a chave do carro, a bolsa, o sapato, tudo vai ter um lugar determinado. E isso não te engessa. Muito pelo contrário, a organização ela te dá mais liberdade, você não fica preso nas coisas, você tem liberdade, acesso e controle da sua casa. E quando é que eu sei que eu preciso desse profissional? Porque eu sou uma pessoa super organizada, então eu quero saber quando é que eu vou necessitar desse profissional. Quando você não encontra mais suas coisas dentro de casa. Quando você percebe que você não encontra mais suas coisas dentro da sua própria casa, você está precisando de uma ajuda profissional para organizar a sua vida dentro de casa, sua vida pessoal, porque uma bolsa bagunçada é uma vida desorganizada. Então quando você perceber, meu Deus, cadê a chave do meu carro? Não estou encontrando essa conta que eu tenho que pagar, não estou encontrando um documento. Ah, você está precisando me ligar. Estou precisando de uma ajuda. Elise, agora vamos às dicas então. Vamos começar, eu tenho certeza que quem está assistindo agora tem filho, é mãe, tem filho pequeno e aí tem toda aquela bagunça. Meu Deus, como é que eu faço para organizar o quarto do meu filho que é pequeno e aí eu arrumo, ele bagunça, eu arrumo, ele bagunça. É. Dá essa dica para quem está nos assistindo. A diferença está na palavra, arrumado e organizado. O arrumado você arruma todos os dias. O organizado, ele te dá local, ele te dá endereço. Então, se você tem um quarto com brinquedo, você primeiro tira aquele mito de que casa com criança tem que ser organizado. Não, casa com criança é uma casa com vida, gente. Né? Com eu certeza. Tenho filhos, eu tive que me encontrar na bagunça dos meus filhos, entender que eles precisam disso, faz parte do crescimento. Vamos aqui, então analisar para que as pessoas possam se inspirar. Isso realmente é um quarto, era um quarto onde estava tudo jogado. Não dava para andar, assim, eu não tenho a foto do antes, mas estava tudo no chão. Então nós fomos atrás dessas caixas organizadoras, nós separamos o que é de brinquedo de cozinha, pelúcia, nós separamos o que é de montar, colocamos em saquinhos Ziploc,
Tudo. O comércio está aí cheio de produtos onde você vai poder utilizar para deixar mais harmônico, assim. É um quarto, agora ela pode entrar, ela vê a casinha, ela vê o fogão, ela sabe onde estão as panelinhas, as xícaras. A gente tenta deixar o mais prático possível, dando autonomia para a criança. Inclusive ensina a criança a colocar na caixinha. Com certeza. E a autonomia para ela tirar dá o prazer dela guardar. Essa criança em especial, ela tocou muito no nosso coração, porque ela tinha muito brinquedo. E ela é uma criança muito querida, então ficou excelente. A gente não faz nada muito mirabolante, onde a pessoa não vai conseguir dar continuidade. Muito pelo contrário, quanto mais simples, quanto mais prático fica, melhor a vida e a qualidade do ambiente, e ela consegue dar continuidade na organização. E o que deu para entender, né, Elise, é que não é que toda vez vou precisar desse profissional. É que você modifica o comportamento desse teu cliente para sempre, né? A empresa Lise Organiza, a nossa missão não é só entrar na sua casa e deixar ela pronta para você. A nossa missão é levar uma metodologia nova, onde a gente vai te ensinar a passar os seus próximos dias de uma forma organizada, trazendo leveza. Então, assim, eu não chego lá e tem que tirar isso, tem que tirar aquilo. Outra coisa que tem que desmistificar é dizer que o organizer vai na casa para jogar fora as suas coisas. A gente não joga nada fora. A não ser que você queira descartar, doar, dar para alguém. Aí é uma triagem, é uma opção sua. Mas você pode deixar tudo lá dentro e a gente vai tentar organizar aquilo ali. E o excesso, você vai acabar percebendo. A organização vai mostrar o excesso que a pessoa tem e se ela realmente precisa daquilo. Quando a gente fala que gera economia, é porque gera mesmo. Uma despensa, por exemplo, bagunçada, a pessoa vai no mercado a cada 10 dias e compra repetidamente a mesma coisa. Mas quando ela sabe o que ela tem, mas quando você, um profissional vai na cozinha, na despensa e coloca tudo que é grão, tudo que é farináceo, tudo que é biscoito, tudo que é enlatado, tudo que é... tudo separadinho, antes dela ir, ela dá uma passada e só de olhar ela já sabe o que ela precisa ou não comprar. Então, por isso que eu falo que a organização, ela te dá uma liberdade, ela traz economia e você consegue manter a casa organizada de uma forma que isso não te deixa ali neurótico. Sim. Né? Elise, nós temos uma pergunta aqui de um dos nossos telespectadores. Legal. Que tem dúvida a respeito de organização. Olá, Maurício, tudo bem? Sou Carlos Pinheiro, moro aqui no bairro de Flores, no condomínio João Bosco. Moro num apartamento onde eu tenho uma cozinha e sala conjugada, onde a única coisa que separa a minha sala da minha cozinha é essa bancada. Gosto muito de receber as pessoas. Quando as pessoas chegam na minha sala, elas têm uma visão da minha cozinha. O que eu gostaria de saber é como eu consigo deixar essa cozinha mais apresentável e conseguir otimizar o espaço para facilitar a minha vida na hora de preparar os alimentos, de organizar as coisas. Tá bom? Me dá essa dica aí. Um abraço. Liz, esse é o teu desafio. Muita gente tem uma cozinha assim. É, essas cozinhas são um desafio. Você acabou de falar a palavra certa. Quando você tem um ambiente onde ele compõe dois espaços e principalmente cozinha e sala, é complicado, porque cozinha requer muitas coisas. Requer liquidificador, sanduicheira, batedeira e aí garrafa térmica. E se você não tem um espaço físico para acomodá-las, um louceiro, um paneleiro, um armário, uma despensa, onde você pode colocar tanto a despensa de alimentos quanto eletrodoméstico, fica complicado e a bancada acaba sendo assim um espaço muito, muito utilizado, a bancada onde está ali da divisão. A minha sugestão e orientação que eu posso dar para ele é ele olhar os excessos. O espaço é pequeno, aí, o ideal é você fazer aquela mesclar o que, que eu preciso ter ali e o que, que eu não vou utilizar. E aí coloca um arranjo, uma bandeja com um copo, que todo mundo vai querer beber alguma coisa, e tira o que você não vai utilizar naquele dia, coloca num organizador, coloca num cantinho lá do quarto, e aí você consegue trazer uma leveza para a cozinha e a pessoa nem vai reparar. Quando você consegue trazer um padrão para o ambiente, a pessoa ela não repara a bagunça, ela repara o diferencial. Lise, eu quero saber mais coisas, tem mais vídeos de pessoas querendo saber dicas suas. Legal. Mas daqui a pouquinho, porque nós vamos a um breve intervalo, mas voltamos já. O Papo Imobiliário hoje recebe a personal organizer, especialista em organização de ambiente, Lise Oliveira, com dicas para facilitar a sua vida no dia a dia. E Lise, hoje nós estamos então com várias dúvidas dos nossos telespectadores. E quem vai falar com a gente hoje é a Fátima Aleixo, do Conjunto Canaranas 2, da Cidade Nova. Vamos ver qual é a dúvida da Fátima.
Oi, Maurício. A questão que eu quero fazer, a pergunta, é sobre a organização do guarda-roupa. Nós temos que fazer a montagem das roupas, a posição das roupas, por sequência de cores, por sequência de estampas. Então, Lise, responde pra gente. Eu confesso, né? Basicamente, eu vou confessar pra você, Lise, que eu até começo a organizar por cores, separar por cores, estampas, mas chega lá na metade do mês, vai uma mistura camisa de cor com preto, enfim. É, mas o ideal, ela falou tudo que ali é a premissa ali de como começar, né? De organizar por cores, estampas, o tecido, o que fica pendurado, o que fica dobrado. E é por aí mesmo que acontece. Ela falou que o guarda-roupa dela é pequeno, a imagem mostra um guarda-roupa com espaço maior, mas você já vê aí, ó, do branco, do claro para o mais escuro, todas as lisas na mesma direção, mais para trás vem as estampadas, são polos, e depois as camisas de manga longa. Embaixo todas as calças, depois vem calças jeans, e lá no finalzinho são bermudas penduradas. Mas aqui a gente está falando de um espaço especial, que não é o caso de todo morador da nossa cidade, né? Então, assim, mas dá. Use as gavetas para as roupas que você usa no dia a dia, pijamas, peças íntimas. Depois use as prateleiras para as peças que não ficam penduradas no cabide, porque pode maltratar a peça. E pendure o que realmente vai amassar, o que realmente exige ali, se você tiver espaço. Então, é dessa forma mesmo. E isso aí utiliza, otimiza o tempo dela na hora de sair, porque daí ela já sabe o que, que ela quer, já sabe onde está, e ela não vai ficar perdida ali procurando as e coisas. E tempo é precioso, é, né? É verdade. Mas a Fátima, ela não se contentou com uma pergunta, ela mandou várias. Vai lá, Fátima. Outra pergunta em relação à organização de bijuterias, né? Cremes, perfumes... se também é necessário existir um local apropriado, né, dentro de caixinhas, né, e os perfumes de acordo com a essência, se for perfume com essência floral ou para a noite, então fica o dia a dia, né, o perfume diário, então essas coisas assim também, às vezes eu percebo que meu guarda-roupa nessa questão é muito bagunçado. Mas o guarda-roupa de quem, Fátima, que não é bagunçado? É só da Lise organiza. Não, nem vem. Não é literalmente uma coisa assim, casa de ferreiro, espeto de pau, mas tem lá a sua ordem. Enfim, sobre o mito do perfume no banheiro, maquiagem no banheiro, né, que realmente algumas pessoas falam que não pode. O que a gente estuda e entendeu com o tempo é que não pode armazenar, usar o banheiro como um depósito para guardar aquilo que você comprou duplo, triplo, para poder usar depois. Então, deixe no banheiro que você usa diariamente, perfumes, maquiagem, acessórios, e no guarda-roupa, ou se você tiver um espaço no maleiro do guarda-roupa, o que você vai usar depois, quando acabar, e você vai repor. A imagem aqui, ela é um guarda-roupa simples, tem suas gavetas, sapateira, mas ali nas prateleiras a gente utilizou um espaço para perfumes, hidratantes, cremes corporais, cabelo, e do outro lado, fica um pouco difícil de ver, tem uns acrílicos, onde a gente colocou anel, brinco, daí também tem batom, a maquiagem. Então, assim, se você tem esse espaço, você pode utilizar dessa forma. Se não, você pode deixar numa bandejinha lá no banheiro, usar uns acessórios que você utiliza na cozinha, que você pode usar lá e otimizar o espaço, deixar os acessórios do dia a dia, tira, guarda lá no outro dia, tá tudo muito prático de utilizar. Então, com essas dicas, essas pequenas mudanças, você consegue ter um ambiente harmônico, organizado, né? E como eu disse que a Fátima está dominando o segundo bloco, vamos lá Fátima. Bom, a outra questão também, são muitas. A questão de sapatos, bolsas, né? No meu caso, eu uso muito tênis, sapatos baixos, né? Aquelas rasteirinhas de couro. Eu queria saber como que fica também a organização dessas coisas assim, que é pertinente à mulher ter uma organização. Uma coisa eu sei, não deve colocar debaixo da cama. Por favor. Tava aqui me tremendo já. Então, bolsa é um processo, né? Se você tem muita bolsa, você corre de perdê-la por conta da nossa umidade.
Então, se você tem poucas bolsas, utilize seus maleiros. Às vezes tem aqueles cabideiros que ficam no cantinho que você pode deixar pendurada. Isso vai depender muito da demanda, de quantas bolsas a pessoa tem. Sapatos também. Os sapatos você tem que... A gente passou por uma pandemia onde nos exigiu higienizar tudo. E o sapato, principalmente, independente de pandemia ou não, ele precisa ser higienizado e deixar arejar antes de ir para o guarda-roupa, para a sapateira. Tem várias sapateiras que podem ficar na área de serviço, essa é uma na delas, varanda. Né? Essa aí é dentro de... A comporta junto com o closet. A gente tem o hábito de colocar um pé do par na frente, outro atrás. Então, ela tem uma visão total do que ela tem nessa sapateira. Ah, você pode ver que tem sapatilhas que, como tinha poucas unidades, a gente colocou três, uma do lado da outra, deu o par certinho. Olha, e essa é uma boa dica que eu não tinha reparado ainda, né? Que realmente é um na frente e outro atrás, porque geralmente a gente coloca junto, né? O que acontece? Quando você coloca juntinho, você vai sempre ter que abrir para ver quem está atrás. E quando você coloca um pé na frente e o outro atrás, você tem acesso a tudo. Aí você vê se você precisa realmente se abaixar para pegar aquele tênis ou pegar o chinelo. Então você tem acesso ali a tudinho. É praticidade, o tempo inteiro em cima da praticidade. Ótima dica. Você falou no primeiro bloco sobre despensa, acabou mencionando, né? Mas aquele material de lavar roupa, né? De limpeza, né? A lavanderia. Quais são as dicas, Lise? Então, a lavanderia é um processo, porque ela costuma ser um dos locais mais bagunçados. Porque pensa assim, o quartinho de jogos acaba sendo o canto da lavanderia. Tudo ali do lado da máquina enfiado. Então, aqui a gente mostra uma imagem privilegiada, onde nem todo mundo tem esse espaço para ter uma lavanderia assim. Mas a gente conseguiu separar o que lava roupa, o que limpa a casa, o que é de louça, de pia. Aí tem os materiais de reparo de uma casa, os papéis higiênicos ali em cima. Os cestinhos, eles são aliados fortíssimos na organização. Então, a gente conseguiu separar os saquinhos de lixo por tamanho, quantidade de litros, fósforo, vela, tudinho está ali acomodado. Nós usamos uma etiqueta transparente que a gente consegue deixar ali indicado o que tem dentro de cada cesto, o que cada prateleira comporta. Então, assim, leva a organização e continua deixando prático para quem está cuidando daquele espaço, dar continuidade. Ela vai chegar no supermercado, vai trazer mais produtos ou produtos novos e aí ela vai saber em qual lugar ela deve colocar. E essa visão aí, ó, você tem acesso. Bom, material de limpeza, a pessoa não precisa comprar nos próximos 30 dias ou mais, se bobear. Então, e tem que lembrar também que você trabalha em cima da demanda da casa. Aí é uma casa muito grande, mas você está num apartamento, você jamais vai ter a quantidade, senão ou fica os produtos ou você dentro do apartamento. Organizar, né? O ambiente, pelo que deu para entender, também é economizar no dinheiro, muito, né? Muito, muito, muito de tudo. A gente não falou muito de despensa, mas quando você tem uma despensa organizada, você tem praticamente acesso visual à sua lista de mantimentos. Você dá uma passada rápida lá, você vai ver, eu tenho feijão, eu tenho arroz, eu tenho macarrão, eu tenho farinha, então essas coisas eu não preciso comprar. Então eu vou comprar o quê? Ah, talvez óleo, açúcar, café, que é uma coisa que demanda, usa mais, talvez. Aí você compra. Aí na sua geladeira você abre, se ela está uma geladeira organizada, você vai saber o que você precisa trazer. E isso evita de você trazer produtos repetidos. Aí você acaba não usando o feijão que já estava ali e usa o feijão que você comprou, aquele vence, você perde. Então, assim, a organização, ela traz uma economia muito grande, grande mesmo, a gente já botou na ponta do lápis. Ela organiza as finanças da casa nesse sentido também. E tanto que tem profissional organizer de todos os nichos, não só de casa, mas de produtividade, de agenda, de crianças. Então, você vai encontrar profissional nessa área para organizar a sua vida completa. Lise, eu quero agradecer a tua participação aqui no Papo Imobiliário. Obrigada. Quero lançar o convite para recebê-la mais vezes aqui para outras dicas. Eu que agradeço o convite. Foi muito bom poder falar daquilo que eu mais amo. Vou aguardar esse outro convite. Com certeza. Pra gente falar mais. Pode aguardar. E coloca na agenda Papo Imobiliário. Eu conversei com a Lise Oliveira, que é personal organizer, e ela deu dicas para que você aí de casa possa deixar o seu ambiente mais organizado. Nós vamos a um breve intervalo, não sai daí, porque nós vamos conhecer no próximo bloco inspirações na decoração com móveis de metal.
versáteis, duráveis e sofisticados. Os móveis de metal estão em alta novamente. Bem comuns nos anos 60 e 70, eles voltam a figurar como opção prática para quem busca uma peça resistente capaz de dar um toque todo especial em um ambiente. E para falar sobre essa versatilidade desses móveis e como podem compor a decoração da sua casa, eu recebo no Papo Imobiliário a empreendedora no ramo de móveis metálicos, Marilza Aguiar. Seja bem-vinda ao Papo Imobiliário, Marilza. Oi, Maurício, tudo bom? Tudo ótimo. Vamos falar então dessas peças, né, que são bem versáteis e são bem sofisticadas. Inclusive, nós temos aqui esse criado mudo. Isso. Criado mudo, que tem os detalhes de metal muito bonito, que é, inclusive, né, isso, feito por vocês. Feito. Fala pra gente, Marilza, então, as dicas de como utilizar esses móveis dentro de casa. Porque muita gente fica na dúvida, será que eu vou investir? Como é que cuida? Enfim, quais são as dicas? Então, a primeira dica é que eu dou sempre pro meu cliente, que ele procure um profissional, né, de design interiores, ou então um profissional que já trabalha na área metálica, no ramo artesanal, porque são dois ramos, né? No ramo estrutural, que é feita aquelas estruturas todas, e o artesanal, que é onde nós fazemos os móveis, a decoração, e ela pode ser utilizada tanto no ambiente interno quanto no ambiente externo. Então, Marilza, conta pra gente aí, quem quer aí investir nesses móveis? Ele chega lá e já chega com uma ideia, ele vê lá esse material, como é que vai compor essa decoração dentro da casa? Olha só, a maioria dos meus clientes são arquitetos, eu quero aqui até agradecer aos arquitetos de Manaus que têm assim nos prestigiado, né? Eu agradeço muito, são tantos que eu não poderia dar os nomes, mas tem assim dois clientes que me tocaram. Porque eles chegaram com ideias, por exemplo, e a gente teve que realizar aquela ideia. Desafio para vocês enquanto empreendedores? Sim, é um desafio muito grande. E todos dois são na área de comércio, então são coisas grandiosas que a gente foi desenvolvendo e ficou assim do jeitinho que eles imaginaram. Então, assim, a nossa missão é o cliente imagina, né? E aí nós construímos para ele. Então vocês são os construidores de sonhos. Uhum. Então vamos mostrar aqui, Marilza, algumas inspirações para quem está em casa. Posso olhar assim, acho que isso combina com a minha sala, com a minha cozinha, enfim. Isso aí seria, onde está o metal aí? Olha, o metal está na base. Da mesa. Da mesa. Que fica quase que imperceptível, né? Porque ele confunde com a madeira que está em cima. Isso, na cor dourada. Por que que ele fica assim? A gente tem um tratamento, né, na pintura, e esse tratamento inclusive colabora para que esse produto ele venha ficar por muito mais tempo. Né? Ele então, é durável, né? Durável. Então vamos a outra imagem. Então pode fazer mesa, aí também está na mesa, né? Eu acho esse cantinho aí, todo mundo conhece, né? O famoso cantinho alemão. Na realidade, isso aí é uma sorveteria, e eles imaginaram, e do jeito que eles imaginaram, ficou. Tá? Então, onde tem metal também no suporte isso, da mesa. Isso, no suporte. Você vê o detalhe, tanto na mesa, quanto nos assentos. Ah, né? Também está no assento. Isso, fica por fora, né, da madeira. Nossa, dá um detalhe dá super um detalhe. Especial. Não fica carregado, verdade. Né? Verdade. Porque quando a gente pensa no metal, pensa em algo carregado, né? E aí, quando a gente olha as imagens, a gente vê que está nos detalhes. Nos e detalhes. Isso faz toda a diferença. Isso. Tem outra imagem? Closet. Esse closet, né, 3 por 2,5 por 3, ele foi concluído com muito sucesso, graças a Deus. Você vê que o design dele também foi todo, o cliente pensou, imaginou e nós conseguimos concluir, ele não veio com projeto. E aí a então gente foi ideia de vocês, projeto de vocês. Não, é a ideia que o cliente tinha na cabeça, aí ele fala, eu quero mais ou menos assim, assim, e a gente vai desenhando da forma que ele imagina. E aí eu digo que a gente acaba realizando essa imaginação dele. Sabe o que é interessante, Marilza? Que a gente recebeu hoje, né, no primeiro e no segundo bloco do Papo Imobiliário, a Lise, né, organiza
que é uma personal organizer, e falou, deu dicas de organização, principalmente para closet, para quem está organizando ali o ambiente de roupas. E aí está tudo organizadinho, tudo perfeito, para que você possa também aplicar as dicas da Lise. Isso. É, a cliente já pensou aí onde que ela ia colocar as coisas dela, né? Os objetos dela, os sapatos, as meias, né? as roupas íntimas. Então, tudo foi pensado. E nós só realizamos. Muito bom. Próxima imagem. Aí temos então as cadeiras, né? Já estou ficando craque em identificar onde estão. Banquetas? Isso. Não é cadeira. Banquetas. É. Eu estou ficando craque em identificar onde estão os metais aí. Uhum. Então, as banquetas estão sendo muito utilizadas para ambiente externo, para bancadas, para quem tem bancada, até mesmo dentro de apartamento. As banquetas, elas têm três tipos de tamanhos e dependendo do projeto do cliente, a gente faz do jeito que ele quer. Próxima imagem. Olha que projeto lindo. É, só para eu entender, essa parte azul também é metal, né? Metal. E daí já quebra, porque a gente está falando só de móveis, mas só que a gente se depara com essa imagem, né, Marilza? Que é, posso dizer o quê? Que é um divisor de ambiente? Isso é um painel mocharabe, feito de metal. Inclusive, o design de fora no metalon. Que vai dividir o ambiente. E divide o ambiente. E aí você consegue enxergar tanto quem está de um lado quanto está do outro. Isso. E faz toda a diferença nesse ambiente, nessa casa. Super, super o painel, chique. O painel metálico, mocharabe, ele está sendo muito utilizado também. É tendência? É tendência. Tendência no mercado. Então... Como é que é o nome? Painel mocharabe. Mocharabe? É. Então, se você quer ter, estar na tendência, isso. Encomenda um mocharabe, é isso? Isso. Agora, se você... Ah, eu não tenho como pagar, porque isso aí é a laser, né, esse desenho. Ele tem que vir com projeto e a gente tem que fazer a laser. Então, é um pouco mais caro, é isso? Um pouco mais caro. Mas tem pessoas que estão, eu tenho uma porta que eu não tenho utilidade com ele. Ele também pode fazer um painel vazado como esse. Olha que coisa boa. Marilza, eu queria agradecer a tua participação aqui no Papo Imobiliário. Quero dizer que aquele imóvel ali que hoje está compondo o cenário do Papo Imobiliário é também feito de metal. Né, feito por vocês. Vou mostrar aqui o espelho, né, esse espelho que também foi feito por vocês. É durável, é sofisticado, é artesanal, não é isso mesmo? Isso. Então quero agradecer a participação de vocês, parabéns pelo trabalho, parabéns pelo serviço de vocês e que vocês são artistas, com certeza. Além de empreendedores, obrigada. Vocês são artistas. Eu quero agradecer a você, Maurício, muito obrigada. Pela participação do programa Papo Imobiliário e agradecer toda a equipe. Muito obrigado, Marilza. E o Papo Imobiliário tem o apoio institucional da Associação das Empresas do Mercado Imobiliário do Amazonas. Espero você na próxima quinta. Tchau! Música